Passei um pouquinho de cola aqui. Vou colocar a pérola aqui nela e fica bonito, né? Ó. Ó, você acha? Ficou bom? Nossa, quanta coisa, né? Olha. Eu vou. Ian. Deixa eu ver o que ela escreveu agora. Terá que botar outra surpresa. A dela, eu vou fazer outra coisa também. Verdade, né, Lê? Ela tá aqui na live. Essa minha mãe é uma benção. Tô doida pra. Eu vou passar mais um pouquinho aqui de giz ali, ó. De cera. Minha mesmo. Eu vou vendo e vou pensando. Só pra dar mais uma alegradazinha, né? Pra finalizar nossa live, ó. Tá já acabando. Passar um pouquinho de cola aqui, permanente. Adorei ali, olha só. Fica lindo, né? Ó, pra presentear. Eu vou. Lindíssima, a Alessandra falou. Eu vou. Ó, ali. Pessoal que tá assistindo. Eu não sei se tá boa a imagem, se tá caindo, que não sei como é que tá. Estamos aqui finalizando a minha live. Quero agradecer quem ficou aí até o final. Essa live vai ficar gravada. Ficou assim a nossa caneta flor, ó. Outro modelinho. Vou pegar a Manuela aqui para ela participar, minha gente, porque traz ela aí, mano. Eu vou virar aqui a câmera aqui, só para vocês verem a minha bebê. Vem, vem, Manu. Peraí. Olha ela aqui, ó. Rapidinho, olha, só pra você ver ela. Aí, dá tchau pra vovó. Dá tchau, assim. Ah, vovó. Tá aqui, ó. Dando trabalho pro pai. Os cabelos dela. Ó, mano, o que a mamãe fez, ó. Ah. Você gostou, mamãe? Ah, Silene, sua sobrinha aí, ó. Silene tá aí ainda ou já saiu também? Tchau, pessoal. Vou finalizar a live, senão eu vou ficar aqui, ó. Já tarde toda. Obrigada.